chuvete bosta ali, pegar aí. Cara da puta. Você acha, ó, que aquele cachuvete tá cagando, ó. Só bosta. E aí, rapaz, pode falar mal de mim aí, rapaz. Você é bonito, rapaz, filho da puta. E aí, cachorro? Ela tá moça, né? Vem aqui, cara, o que tu falou aí? Eu não tô gay não, rapaz. Eu ia te matar, cachuvete feio de papel. Nega não, ele é doido, velho, perturbado. Ih, doido, muito é feio, velho. É muito errado, pare com isso, cara. Cara da... É muito nojento, ó, safado. Filho da puta, velho, nojento de bola. Você é um rapariga aí, deu o cu lá pra aquele cara, negão. Vou te matar, ó, filho da puta. Tem muito vagabundo mesmo, eu, vagabundo. Tem cara, tem vagabundo, é rapariga aí. Vagabundo, velho. Vou te dar uma cachorra, filho da puta, vou te matar, seu nojento, filho da puta, filho de rapariga, cachorra, velho. Vou te matar. É, com isso, ó, pô. Foi comigo, não, pô. Eu sou um cara bonito aqui, tá feio demais. Eu quero dar bom, só feio. Tá feio sim, rapaz. Tu cagou lá na casa lá, rapaz. Agora você não vou, né, soltário? Deixa eu só aí. Valeu, filho da puta. Os cachorros são um raparigueiro. Ó, mata aí, ó, lá em casa. Cacete esse. Ei, rapaz. Ei, rapariga, sai daí, cachorro. Vai tomar no cu.